últimas instruções para José Aldo Júnior e para Jeremy Stephens. Vamos então à primeira luta de grande importância para você que está ligado aqui no UFC Fight Pass, uma luta muito aguardada entre esses dois. O Stephens começa tomando a iniciativa. Um reencontro entre esses dois, se enfrentaram em julho de 2018. Vitória do Zé Aldo por nocaute técnico, golpe na linha de cintura. No primeiro round. Primeiro round. Foi com aquela mão esquerda ali, ó. O fígado. Eu brinquei com o Aldo na época, né? Estive com ele logo depois da luta. Falei, Júnior, uísque 12 anos e essa tua mão esquerda, quando pega no fígado aí, é fatal, né? Segue tomando a iniciativa o Jeremy. Foi o cruzado do Aldo. E você comentou muito bem, Romão. Nessa luta entre eles, quando o Aldo venceu no MMA, no UFC, eles estavam travando uma luta de boxe, né? Era uma luta de boxe com a luvinha de 4 onças do MMA. No centro do octógono ali, sem chute, sem joelhada, sem intenção de derrubar. E ali o Aldo se deu bem. Você vê como o Aldo tá bem cauteloso, né? A mão direita ali sempre bem postada ali, a guarda, protegendo o rosto, o queixo. É. Não quer dar mole pro azar de jeito nenhum. Tá muito veloz, né? Mais um jab no peito. Desferido pelo brasileiro. Boa sequência, jab direto. Trabalha com a mão da frente o Jeremy Stephens. Envolve 2 jabs com velocidade, Aldo. O Aldo é um atleta muito habilidoso, muito talentoso. Tudo que ele se propõe a fazer, claro que ele treina, claro que ele se esforça, claro que ele é focado, mas ele tem um talento natural para a luta, né? Ele tem o dom. Tanto que o Aldo veio do jiu-jitsu. É que ele ficou tão bom na trocação que a gente esquece que ele veio do jiu-jitsu. Verdade. Então o jiu-jitsu primoroso, né? Jiu-jitsu de competição, né? Só que no MMA brilhou na trocação, com os low kicks, com o Muay Thai, que ele realmente é muito talentoso. Ele tá realizando um sonho que é de lutar boxe, né? De anos, né? Sim, sonho antigo. Estamos na reta final desse primeiro assalto. Opa! A mão direita agora o Júnior. Agora começou a botar as cartas na mesa. É isso. Previsão são 6 rounds de 3 minutos. Tenta o jab direto, Stephens. Botou agora a mão direita, tá aí. Fim do primeiro assalto entre José Aldo Júnior e Jeremy Stephens, Roman. Olha, gostei desse primeiro round do Aldo. Achei ele bem consciente, cauteloso no primeiro momento. Guarda bem postada. Aos pouquinhos, no decorrer do round, foi soltando o jogo. Conseguiu agora na reta final uma combinação de 3 golpes. Ao contrário do Jeremy Stephens, bem acanhado, bem tímido, pouco mostrou. Você vê ele agora sendo aí orientado pelos seus corners. Agora a gente vê o corner do Aldo. Deu 10 a 9 pro brasileiro, André. Bom momento do Aldo. Vamos lá. Vamos para o segundo round. 3 minutos na regressiva. Aqui o brasileiro, a fita vermelha, o calção predominantemente azul. Calção preto e amarelo. Fita azul para o Jeremy Stephens. Calção com as cores do Brasil, né? Do Zé Aldo Júnior. Colocamos direto por cima do jab do Stephens. Stephens joga um bom upper. Bem mais veloz o Júnior, né? Sim. Agora...
E eu vejo, André, você pode até falar melhor do que eu, mas eu já vejo uma evolução da primeira luta do Aldo pra essa. Eu concordo contigo. Eu concordo contigo. Tinha também todo o peso da estreia, lutando em casa. Sim, perfeito. Olha só o cruzado, duas vezes com a canhota do Aldo. Ó, mesmo golpe, né? Mesmo golpe que derrubou o Jeremy Stephens naquela oportunidade. É, naquela oportunidade a única diferença é que ele tava caminhando pra dentro, né? Ele tava indo pra cima. Isso. Opa! Direto limpo, hein? Deu uma sentida ali o Stephens, agora o upper. Vem pra cima o Júnior. Mais uma vez, pressão pra cima do americano. Tá com a visão muito boa o Aldo, tá sabendo variar muito bem os golpes, boas combinações. É, e o que me chama muito a atenção é a diferença de velocidade. Impressiona, cara. É, eles têm velocidades diferentes, né? Exato. Observa só a sequência do Stephens, ó. É, sentiu? Total. E agora... mais esse direto que entrou, deu uma balançada, hein? Deu uma sentida ali, o americano de novo. O Aldo tá muito rápido e muito preciso. Tá um sniper. Olha lá. O Stephens tem uma mão direita muito pesada. Mas fora isso, cara, ele perde em todos os quesitos. É, e o Stephens tá cometendo um erro crasso ali, que é ficar muito parado na frente do Aldo. Você vê que ele não se movimenta. É fatal, amigo. Não pendula, tá ficando ali um alvo fixo. Tá facilitando a vida do Aldo. Tá com aquele olho esquerdo já machucado. Agora reclamou ele de um choque de cabeças, né? Ó, linha de cintura. Ele fica fixo na frente do Aldo. Exato. Menos de 30. Você vê como o jab do Aldo chega primeiro, hein? Mais rápido, ó. Upper jab direto. A sequência, 10. É, se o Júnior mantiver esse ritmo, a luta vai se desenhar cada vez mais tranquila a favor dele, porque tá muito rápido, cara, impressionante. É, o primeiro round eu já tinha dado pro Aldo, agora nesse segundo round a vantagem dele ficou mais clara. Ficou bem evidente aí a superioridade do José Aldo em relação ao Jeremy Stephens, que tomou golpes limpos nesse segundo round, duros, inclusive já tá passando ali por uma lanternagem. O famoso martelinho de ouro, né? Vamos ver no replay? Sensacional, muito bom, muito bom. Excelente o Aldo. E tranquilo, hein? Respirando pelo nariz. Tranquilo. Vamos lá. Terceiro round. 3 minutos na regressiva. Nem parece que é a segunda luta dele, né, André? É. Parece um, já um cara experiente, veterano. Previsão de 6 assaltos. É a segunda luta profissional do Aldo. Estreia do Jeremy Stephens. Uma revanche. Aldo venceu Stephens em 2018. Nocaute no primeiro round. Trabalha com as fintas o Júnior. Jeremy, a todo momento, espera a oportunidade para jogar essa mão direita aí para cima do Júnior. É o que ele tem. É, e aparentemente só tem isso, né? Só, você vê que ele quase não combina. Ó, a diferença. Nossa. Do Júnior. Ó, a diferença de habilidade, de velocidade, de repertório do Aldo. Perfeito, é outro nível. Ó, movimentação de cabeça, saindo do direto. E o Aldo tá com todos os cacuetes do boxeador, impressionante, tá, né? Tá. Evoluiu demais, ó. Evoluiu demais da última luta. Agora, tem sempre que ficar ligado na mão direita ali do Stephens, né? É uma mão pesada. Ele faz uma técnica também, quando recebe o golpe no rosto,
ele vira o rosto no mesmo sentido do soco, que é para amortecer o golpe. Dá uma aliviada, né? É, então às vezes para quem olha, quem não tá muito familiarizado, acha que o golpe foi muito forte porque levou o rosto para lá, mas não. Na verdade ele vai pro mesmo sentido, olha lá. Quem fazia muito isso também era o Anderson Silva. Olha lá. O reflexo impressionante, né? Menos de um minuto. É, deu uma reclamadinha ali do golpe na nuca. Isso. Tava ligado ali o árbitro. Olha lá. Ele tira com o ombro ao mesmo tempo que vira o queixo. Vai pro ataque agora o Júnior. O Aldo nem pisca quando entram os golpes do Jeremy. Ele tá realmente muito, muito... Esse agora entrou, nesse cruzado de esquerda do Jeremy Stephens. Agora o direto. É, ele topou agora uma luta um pouquinho mais franca. O tempo todo ali com o olho fixo no adversário. É. Ele tá vendo desse... A hora que o Jeremy erra pra ele contra-atacar, né? Vamos ver agora para esse round, Roman. O Jeremy terminou o round gostando da luta, né? Caminhando para frente, gostando. O Aldo foi deixando ele crescer. De repente pode ser uma estratégia do Jeremy chegar nesse início do round já com tudo. O Aldo pode contra-atacar, capitalizar. Esse terceiro round, ele foi mais parecido com o primeiro, né? Um round mais equilibrado, porém com vantagem pro José Aldo. É, no round anterior, o Aldo mostrou uma superioridade mais clara, ficou mais evidente o round a favor do brasileiro. Mas mesmo assim, mesmo tendo sido um round mais equilibrado, deu esse terceiro round para o José Aldo. José Aldo, você bem colocou durante a tua narração, tem mais repertório, é mais rápido, tá mostrando mais recurso. O Dedé Pederneiras, que você conhece muito bem, quando a gente vê ele assim tranquilo no corner, é porque tá tudo sob controle, porque senão ele vira um bicho, né? É, pois é. Vamos pro quarto round. Olha o Stephens vindo pra cima, ó. Terminou forte o terceiro round, né? Voltou cheio de confiança no quarto. O Aldo pode capitalizar em cima disso, hein? Contra-atacar. E você falou do Dedé, o Roman, quem está com ele também é o Nemo, que é um treinador de boxe olímpico, de mão cheia, inclusive treinador da Marinha, oficial da Marinha mesmo, grande professor. Olha só a combinação, direto com o cruzado. Devolve o Stephens, está crescendo na luta americana. E essa galera aí também auxiliou o Jacaré na preparação, né? Exato. Aí direto com o Stephens. Ficou dentro na luva do Júnior. Tá bem nesse round o Jeremy Stephens. É, tá tentando, né, tomar um pouquinho mais a iniciativa, ser um pouco mais agressivo. Solta golpes pesados. Mas o Aldo parece bem atento. Você vê que sempre com a guarda bem postada, muitos golpes do Jeremy Stephens acabam ficando nas luvas do Aldo. Tá fazendo uma luta bem inconsciente o brasileiro. Tem um corte ali, né? O nariz do Stephens já tá sangrando. Bom cruzado do Aldo, curtinho. Esse sangue no ombro do Aldo não é dele. Não. E agora o upper. O Stephens troca vários golpes nas luvas do Aldo. O Aldo, quando desfere, acerta. Menos de um minuto. Dedé pedindo pra ele dar aquela acelerada agora na reta final desse round. Isso. Mais um direto, hein? Cruzado de canhota. Essa câmera bem fechadinha, assim a gente consegue observar bem, né?
Menos de 30. Tá marcando com a mão da frente o Stephens. Tá buscando aquele golpe derradeiro, né? Mão direita engatilhada. Boa combinação. Devolveu bem no direto também o Stephens. É um bom momento da luta. O Stephens conseguiu um bom golpe da resposta. E o Stephens meio que bambeou com o joelho. Você dobrou o joelhinho que eu vi, Aldo. Foi. Olha, Romano, melhor round do Stephens na luta. Sem dúvida nenhuma. Inclusive, dependendo do olhar do juiz lateral, dá pra dar esse round pro Jeremy Stephens, porque foi um round equilibrado e aí você decide nos detalhes. E essa reta final foi muito boa pra ele. Vamos dar uma olhadinha no replay. Esse upper foi bonito, né? O Aldo tá com um boxe muito alinhado e ele tá com um bom repertório. Ele consegue... Aldo falou, no. Essa, vamos chamar de guerra entre aspas, mental é muito bacana, é muito legal também. Vamos lá, então. Vamos para o quinto assalto. 3 minutos. José Aldo Júnior, brasileiro, com a fita vermelha nas luvas. Um calção das cores da bandeira do Brasil. Jeremy Stephens com a fita azul, calção preto e amarelo. É o jab do Aldo. É uma boa combinação do americano, defendendo o brasileiro, jogando direto. Trabalha com a mão da frente. Movimento Stephens. Golpe limpo, cruzado. 2 jabs na guarda. Mais um direto do Júnior. E os golpes não ficam sem resposta, né? É, a luta vai ficando mais franca. Um direto do Júnior. Joga na finta o Stephens. Linha de cintura, tenta o upper, direto, fica na luva. Fechadinho o Júnior. Bota cruzado, fica mais uma vez na luva. O jab dessa vez varou. Bota a combinação agora o Aldo. E a galera do boxe da Marinha que tá com a gente aqui, curtindo pelo UFC Fight Pass, todo mundo na ponta do sofá, na ponta da cadeira aqui, né? Galera na torcida aí, galera que fez sparring com o Júnior, treinou com ele, essa galera casca grossa da nobre arte, da nossa Marinha. Um abraço aí pra todos vocês. Treinaram o Aldo, treinaram com o Jacaré. É, hoje a rapaziada vai ser emoção em dose dupla. Estamos entrando no último minuto do quinto assalto. Marcando com a mão da frente agora o Stephens, direto. Jab direto do Aldo, bonito. A resposta do Aldo é muito veloz, né? É, e o Aldo, ele tá plantado ali na frente agora, esboça uma movimentação, mas ele ficou um bom tempo ali plantado, meio que aceitando esses golpes de Jeremy Stephens, confiando, obviamente, que ele teria condições ali de conectar os melhores golpes nessa troca. É um jogo bom pro americano, né? Que gosta desse boxe um pouco mais sujo, assim, na curta distância, nessa troca, né? Essa trocação aí. Concordo com você. Eu acredito que se o Aldo se movimentasse um pouco mais, ele complicaria a vida do americano. Esse jogo aí, essa troca mais franca de golpes, acaba facilitando um pouco o americano, que é mais limitado que o Aldo. Exatamente. É, vamos lá. Vamos pro sexto, hein? Vamos pro sexto round. É o último, hein?
E aí agora o replay desse quinto assalto. E aí, Roman, tua pontuação, hein? Olha, aqui na soma das minhas papeletas tá 48 a 47 pro Aldo. Olha, pra ficar mais fácil, vai, 3 rounds a 2. Achei que esses últimos dois rounds, no detalhe, o Jeremy Stephens conseguiu dar uma equilibrada nas ações. Vamos pro sexto então, hein? Round importante. Luta boa, tá aí o respeito. Bacana esse fair play. É, demais. Os caras que já se conhecem, né? Já dividiram o octógono. E agora dividindo o ringue. Aí bota o mão direto o Stephens. Devolve Aldo. Jab, jab. Mais um jab. Devolve no Aldo. Que combinação, hein, amigo? É, e aí o Stephens, ó. E o Aldo fala que não. É, provavelmente o Aldo foi alertado que a luta tá parelha, então, né, tem que mostrar algo a mais. É. Olha o Jeb Stephens. Vamos ver a galera. Setor agora, Stephens. Muito direto, passa raspando. Jab do Stephens. Duas, três vezes, joga na linha de cintura. É, eu te confesso, André, que eu não gosto muito quando o Aldo fica assim plantado na frente do Stephens. Nessa trocação franca, apesar do Aldo ter mais recurso. Volto a repetir, acho que o Aldo se movimentando, ele complica mais a vida do Stephens, que agora fez uma graça. É. E foi o que ele fez, principalmente nos dois primeiros assaltos, né? Sim. Movimentou bem, ó. A troca boa agora ali. Stephens coloca o Aldo no corner. Aldo sai dali e volta pro centro do ringue. 1 minuto e 10. Daqui a pouquinho tem Vitor Belfort e Ronaldo Jacaré. Que luta, hein? Expectativa tá lá em cima. Boa sequência, 1-2. Devolve 1-2 também os Stephens. Uma esquiva para um lado, um pêndulo para o outro. Equilíbrio. Vai a caça agora o Júnior. Olhando para frente, a vez dele de comandar a ação. Trinta segundos. Bom, golpe limpo. Golpe limpo do brasileiro. Direto conectou de novo. Menos de 15. Foram dois diretos do Aldo que conectaram limpos, hein? Vamos ver esse finalzinho. A trocação franca. Boa troca. Vai terminar, Itaí. Fim do sexto round, fim de luta, os caras terminaram lá em cima, né? Um nível altíssimo. Olha, nesse bate mais quem apanha menos, deu uma pequena vantagem pro José Aldo, mas é, a luta que parecia que seria uma luta mais tranquila, é, o Jeremy Stephens foi engrossando o caldo aí pra cima do brasileiro no decorrer da luta. É, na minha visão, chegou a vencer o quarto e o quinto round, mas a vitória fica com o José Aldo. Vamos ver no replay, ó. Combinação muito rápida. Agora me chamou a atenção demais a velocidade do jogo, né? Principalmente nos primeiros rounds. Sim. E o repertório também, belíssimas combinações, cruzado, upper, e tudo com muita precisão, né? Tudo com o endereço certo. É. Essa foi aquela trocação ali já na reta final, né? É, foi mais um grande teste pro José Aldo essa luta. Sem dúvida. Pegou um cara estreando no boxe, mas uma dureza, um casca grossa que ele já enfrentou, né? Te confesso que me surpreendi com o Jeremy Stephens. Sim. Não acreditava que ele teria esse nível no boxe. Tô contigo. Excelente luta, hein, senhoras e senhores. Excelente luta, luta dura pro José Aldo, mas é, na minha visão, o brasileiro levou. Vamos pra decisão.
Esse é o Game Bread Boxing número 4. Promoção do Jorge Masvidal, atleta dos 77 quilos do UFC, que vai lutar com Gilbert Durinho Burns sábado que vem, o UFC 287, que acontece em Miami. Luta principal tem Alex Poatan Pereira contra Israel Adesanya, número 2, pelo cinturão dos médios, primeira defesa de título do brasileiro. E ainda Santiago Ponzinibbio e Kevin Holland, o retorno de Kelvin Gastelum contra Chris Curtis. Tem Luana Pinheiro em ação contra Michelle Waterson, que lutão, hein? E ainda a estreia de Jaqueline Amorim. Você não perde nada, claro, aqui no Fight Pass. Na sequência tem Belfort versus Jacaré. Mais uma revanche. Vamos lá. Inside the Game Bread Boxing Ring, the official scorecard reads as follows. Judge Echo scores the bout 58-56 in favor of Aldo. And judges Mariano and Fitzgerald turned in identical scorecards of 57-57. This bout is declared a majority draw. Empate majoritário. Dois juízes viram 57-57 e um juiz viu 58-56 para o Júnior, Roman. É,